Algumas pesquisas apontam que uma em cada 50 pessoas são diagnosticadas com um transtorno do espectro do autismo. Quem vai conversar com a gente hoje sobre esse assunto é o vice-presidente da Comissão de Pessoas com Deficiência, o Dr. Cauê. Doutor, explica um pouco melhor o que é esse transtorno. O transtorno do espectro do autismo é caracterizado pela dificuldade da interação social, a dificuldade da fala e também por comportamentos disruptivos. Alguns chamam de birras, né? É muito comum a pessoa com autismo, ele tem alguns comportamentos estereotipados, repetitivos, e quando negada e alguma coisa que vai contra a vontade dele, ele acaba tendo essas crises de birras muito confundida com a criança mimada. Mas, na verdade, essa criança ou adulto, ele, quando negado, ele entra, alguns chamam até de colapso, porque ele tem dificuldade realmente em controlar suas emoções. E como é que você vê as mudanças de comportamento da sociedade aí ao longo dos anos para lidar com as pessoas com autismo? Há muito desconhecimento ainda, mesmo na área da saúde. Os profissionais da área da saúde lidam sabem lidar pouco ainda com essas pessoas. E a sociedade também, né, conhece menos ainda, tanto as necessidades que essas pessoas têm, quanto até identificar como é uma deficiência invisível, normalmente invisível, a não ser que venha com alguma outra comorbidade, mas as pessoas não conseguem diferenciar, né, no que eu falei, exatamente se é uma criança extremamente mimada ou se é alguém com alguma deficiência, no caso aqui com o transtorno do espectro autismo. Até porque também tem vários graus, né? Hoje em dia, embora no CID, né, Classificação Internacional de Doenças, ainda se persista na classificação em vários tipos de autismo, no DSM, que é uma classificação norte-americana, DSM-5, o último que saiu, eles têm usado os graus entre leve, moderado e grave. E existem algumas leis de proteção ao autista? Nós temos as normatizações que protegem as pessoas com deficiência de um modo geral. Então, a gente tem uma convenção específica para isso, mais de uma, né? Mas a principal Convenção Internacional de Direitos da Pessoa com Deficiência, convenção, né, pertencente ao sistema ONU. A gente tem a nossa Constituição, né, brasileira de 88, tem aí o recém-aprovado Estatuto da Pessoa com Deficiência e temos a lei chamada Lei Berenice Piana, que é a Lei 12.764 de 2012. Essa trata especificamente da política e de alguns direitos previstos aí para essas pessoas. E você acha que essa lei realmente é efetiva? Tem o que pode ser melhorado? Como é que você analisa isso? Ainda tem muito a melhorar. Ela trouxe aí alguns direitos, principalmente acabou com a polêmica de se a pessoa com o transtorno de espectro do autismo, se era pessoa com deficiência ou não. Ela acabou com essa polêmica. Logo nos primeiros artigos, ela já declara que eles são pessoas com deficiência e nisso, né, eles passam a contar com os mesmos direitos das pessoas com deficiência de um modo geral. Além disso, ela acabou elencando outros direitos específicos para ele, para essas pessoas. A lei, ela tem uma certa dificuldade de ter efetividade. Acho que a sociedade precisa, né, mudar o pensamento, conhecer a necessidade dessas pessoas. Uhum. O pessoal dessa área da saúde também precisa, né, talvez se aprofundar um pouco mais no estudo e ter vontade. Para se falar em inclusão, é preciso ter vontade de incluir. Uhum. A inclusão não é uma mera aceitação e nem você colocar dentro da sociedade. Incluir é contribuir, auxiliar com que o próximo consiga desempenhar em igualdade de condições todas as suas atividades. Como é que você vê nesse quesito de inclusão, né? A inclusão das pessoas com deficiência nas escolas brasileiras? Eu vejo uma dificuldade ainda muito grande. Hoje, o Estatuto da Pessoa com Deficiência prevê que o ensino tem que ser inclusivo, né? Não tem mais, é algo muito excepcional a colocação em escola especial, só quando não há a menor condição. Mas hoje as escolas não estão se preparando para receber as pessoas com deficiência. E o autista, né, dentro desse tipo de pessoa. É impossível
eles exercerem as atividades em igualdade de condições se não se souber as limitações que eles possuem. Então, a própria lei fala em um auxiliar. Eu acredito até que o legislador agiu mal, ele deveria ter previsto também um professor mediador. Não existe essa expressão na lei, né? Professor mediador. Mas, porque o auxiliar pode ser tanto alguém que contribua na parte da saúde, com medicação ou na troca de fralda, se for criança, mas o professor mediador é quem, na verdade, faz essa intermediação entre aluno, escola e os demais alunos. Essa é a função seria do professor mediador. Seria mais adequado se ou previsse os dois, né, tanto um auxiliar quanto o professor mediador, ou pelo menos estivesse presente a figura do professor mediador, para melhor aí... se efetivar os direitos educacionais dessas pessoas. Doutor, o que muitas pessoas não sabem é que você criar obstáculos na área da saúde é considerado um crime, não é verdade? Sim, tanto na área da saúde como na área da educação. Então, a lei, já é uma lei antiga, desde 89, já se pune criminalmente quem cria obstáculos no acesso ao ensino, então nega matrícula ou de alguma forma... cria um obstáculo para a continuidade desses alunos. Então, hoje em dia, para as pessoas enquadradas, né, no transtorno do espectro do autismo, existe aí uma sanção tanto administrativa, com a perda do cargo do diretor, pode ser uma sanção pecuniária, uma multa, e até uma sanção criminal, né, também prevista para essas pessoas. E na área da saúde existe também aí para quem cria obstáculo, nega atendimento, seja ambulatorial ou internação, é possível também haver uma responsabilização criminal de quem negar esse tipo de atendimento. Agora, para finalizar, o que você acha que falta na sociedade para estar mantendo essa igualdade? Eu entendo que precisa de consciência, de conhecimento, de saber quais são as limitações que essas pessoas têm para elas poderem exercer seus direitos com igualdade de condições junto com as demais pessoas, né? Pensar em incluir, que incluir não é só permitir a participação, mas é contribuir para que essas pessoas possam desempenhar suas atividades como qualquer outra. Pensar em inclusão, eu vejo que é pensar também no auxílio. As pessoas hoje estão cada vez mais egoístas, né? Cada um pensando em si, cada um fazendo a sua parte. E eu acredito que a inclusão não é você contribuir com que a pessoa, auxiliar com que a outra pessoa, principalmente aqui a pessoa com deficiência, para que ela faça também a parte dela. Então é fazer um pouco mais, não só a sua parte, mas contribuir com que o outro possa fazer a parte dele. Certo, então obrigada aí por todos os seus esclarecimentos. Eu que agradeço, obrigado.